No sonho, uma voz me dizia: dos medos nascem as coragens e das dúvidas as certezas. Os sonhos anunciam outra realidade possível. E os delírios, outra razão. Somos, enfim, o que fazemos para transformar o que somos. A identidade não é uma peça de museu quietinha na vitrine, mas a sempre assombrosa síntese das contradições nossas de cada dia. Você é muito importante para nós. Se puder, fique em casa. Se precisar sair, use máscara. Cuide de você, cuide do outro.